Quer ficar bem preparado para o concurso da PM Pernambuco e gabaritar a prova de história? Então matricule-se agora na super isolada História de Pernambuco. Eu trabalho tema a tema conforme o edital, muitas questões inéditas para você treinar para esse concurso. Então matricule-se agora, super isolada História de Pernambuco. O professor disciplinado será aprovado. Olá, concurseiro, olá, concurseira, bom dia a todos. Bom dia aí a você que está nesta vibração, né? Mesmo bem cedinho, com aquela ressaca do sono, mas aí seguindo essa jornada. Pessoal, eu peço aí mais uma vez compreensão, porque quando a gente agenda uma programação, aparece sempre uma situação, um edital novo, informação nova, a gente tem que buscar, apurar, atualizar, para ficar aqui disponível para vocês. Nessa manhã, né, de 4 de dezembro de 2023, 8 horas e 48 minutos. Ainda é bom dia, né? Ainda é bom dia. Vamos hoje fazer uma cronologia de Duarte Coelho. A cronologia é um recurso muito importante para o historiador, porque organiza na linha temporal os acontecimentos e facilita até a compreensão desses acontecimentos. Não há como trabalhar o fato histórico, né, sem inseri-lo numa linha temporal. Se você observar, o Facebook, né, usa a timeline, no caso você tem a linha do tempo, assim como o próprio feed, que hoje até alterou, né, a questão do algoritmo, a questão da visualização. Mas é importante para a gente entender melhor, compreender melhor aquele acontecimento. Até na tua vida, né? Na tua vida você precisa aí organizar esses acontecimentos ontem, anteontem, semana passada, ano passado, há 10 anos. Então vamos usar aqui esse recurso não com o objetivo para você memorizar data a data. Essa é uma visão que eu discordo, né? Aquela visão da história tradicional, da história positivista. Mas sim, um recurso para a gente compreender melhor e entender, né? Uma vez que alguns concurseiros ficam na dúvida sobre em que momento aconteceu aquele evento em relação à história de Pernambuco. Então, vamos lá. A nossa referência está no edital Duarte Coelho. Então, Duarte Coelho, e o recurso que eu vou usar hoje é a chamada cronologia. Tá bom? Então, deixa eu colocar aqui. Vou traçar chamada linha temporal. E aqui esse recurso que todo historiador precisa, inclusive na universidade a gente debate, né, sobre a cronologia, o cronos, o estudo aí do tempo, né? E vamos fazer aqui essa cronologia. É importante, porque aqui eu vou inserir vários acontecimentos que marcam a história de Pernambuco, e que são temas favoritos, né? São temas favoritos sobre a questão da fundação de Olinda, de Recife, destacar a economia açucareira, as dificuldades de Duarte Coelho em governar, em ficar à frente, né, na gestão da capitania de Pernambuco. Então, vamos lá, vamos começar esse bom dia. Bom dia aí para você que está acompanhando ao vivo, bom dia para você que vai acompanhar depois. É, lá no futuro, né? Já que estamos falando do tempo, você que está no futuro, acompanhando manhã, ou de tarde, de noite, de madrugada. Então vamos lá, eu tracei aqui as principais datas sobre Duarte Coelho, certo? E aí se liga. Primeiramente, destacando, deixa eu ver se eu coloco uma outra cor. Acho que é interessante, né? Será que esse verde encaixa? Tenta esse verde. Eu coloco aqui tracejado e a data, certo? Então, aqui destacar o 1485, tá?
que remonta aqui o nascimento de Duarte Coelho. Tá? Nascimento de Duarte Coelho. Nascimento que remonta aí 1485. É interessante que quando você pega algumas biografias, é possível encontrar ali uma interrogação, né, sobre a data de nascimento de Duarte Coelho. No entanto, no geral, a gente encontra essa data aí, essa referência, né, o 1485, né, destacando aí a chegada ao mundo deste que vai alterar, vai modificar, né, a história de Pernambuco, vai contribuir aí e até mudar a tua vida, né? Porque se cair uma questão dele e você acertar, vai também contribuir para a mudança de tua vida. Então vamos lá. Destacar, pessoal, ó, a família, né? Família de Duarte Coelho, sim, é de acordo com os dados, né? O navegador militar e administrador Duarte Coelho nasceu em Miragaia, Porto, né? Porto, em Portugal. A antiga freguesia, né? De Porto. A antiga freguesia de Porto. É destacar que o pai de Duarte Coelho também já tinha uma experiência marítima. O pai dele, Gonçalo Coelho, que também passou pelo litoral, né? Gonçalo Coelho. Passou pelo litoral do Nordeste, naquele processo de reconhecimento do território, reconhecimento da área. Então, aqui destacar Gonçalo Coelho. E a mamãe de Duarte Coelho, tá? Catarina Duarte. Não se preocupe em memorizar esses dados, certo? Nossa intenção aqui, por exemplo, é você agora captar que o pai de Duarte Coelho, ele, como navegador, ele já tem uma experiência marítima e certamente isso vai influenciar, vai inspirar, né, o próprio Duarte Coelho em pensar também em se dedicar a essa atividade. Aí você tem Gonçalo Coelho, quando a gente fala da história de Pernambuco, a gente cita também a presença, né, no litoral, para a fase de reconhecimento dessa área. Então, aqui, destacando, né, o papai dele e a mamãe. Tá? Em relação a outras datas, né, por destacar aí a vinda ao mundo, né, de Duarte Coelho, eu fiz a escolha em colocar o 1509. 1509. Vou trabalhar toda a gestão dele, viu, em Pernambuco. Então, 1509... ele vai se alistar, tá? Ele alista-se na Marinha Portuguesa. Ele vai se alistar na Marinha Portuguesa. Isso ele já aí com os seus 24 anos, né? Aos 24 anos. E já inicia, pessoal, viagens. E destacar a viagem para o Oriente. Viagem para o Oriente. Ah, professor, então ele já era experiente quando ele vem a Pernambuco, sim. Então ele vai viajar para o Oriente, participando aí de uma armada, tá? De uma armada, destacando aí o Dom Fernando Coutinho, né? E nessa armada ele vai ficar durante 20 anos. Durante 20 anos. Ou seja, praticamente, ao entrar na Marinha, ele vai ficar aí, né? Mais 20 aninhos, no caso. Chegando aí, né? Mais de 40 anos quando ele vem para Pernambuco. Porque se ele entra na Marinha em 1509, fica 20 anos, então, aqui ele já estava com 15, 24, 44 anos. 44 anos. 20 anos de experiência na Marinha Portuguesa. Isso é importante.
você entender que ele já chega aqui com uma experiência larga, né, vasta. Não só em relação a isso, mas eu quero destacar também um outro evento, nesse momento que ele está aí, né, viajando, participando das conquistas portuguesas. Aí eu escolhi aqui uma outra referência cronológica. 1516, 1517. Galera, esse conteúdo está na edital, viu? Do Arte Coelho. E aqui eu estou detalhando, trazendo muitas informações, agora, informações organizadas numa linha temporal, beleza? Então, aqui destacar que ele vai exercer a função de embaixador. E, pessoal, função de embaixador requer diplomacia, saber negociar, saber conversar. Isso contribuiu para que ele tivesse a expertise de negociar com os grupos locais, com os tabajaras, quando ele desembarcou em Pernambuco, possivelmente. Então, essa experiência que ele teve de embaixador junto à corte, né, do rei do Sião, Tailândia, então, essa experiência foi importante. Essa capacidade de negociar, de conversar, de dialogar. Então aí você coloca uma outra data e reforçando a experiência de Duarte Coelho. Então aqui pontuando os principais eventos, né, que marcaram a vida de Duarte Coelho, né? Veio ao mundo em 1485, morreu em 1554 em Portugal. Já em relação ao que vai acontecer após essa experiência, né, na Ásia, aqui eu vou destacar agora, e aqui vai chegar já pertinho de Pernambuco, né? Chegada dele a Pernambuco, 1529. Porque se ele entrou na Marinha aqui, né, 1509, ficou 20 anos, então ele vai sair 1529. Pelo menos ele retorna, né? Tem que sair, mas ele retorna a Portugal 1529. Então aqui o regresso de Duarte Coelho a Portugal. E esse regresso, ele vai ter a felicidade aí amorosa, né? Porque nesse regresso que ele vai se casar com Brice de Albuquerque. Aquela situação, cumpri minha missão agora, vou encontrar minha bênção, vou me casar, ser feliz. É? Alguns projetos assim, né? Então, ele regressa a Portugal e vai se casar. Vai se casar. Então, aí você tem o casamento de Duarte Coelho, com os seus 44 anos, né? Seguindo aqui essa cronologia. E vai se casar com a jovem, né? Jovem, de 12 para 13 anos. Vai se casar com Brites de Albuquerque. Brites de Albuquerque, nessa idade que eu falei, de 12 para 13 anos. Uma vez que Brites veio ao mundo em 1517. Se você pegar essa cronologia, né? Alguns livros colocam ali entre 1529 e 1530, casamento. Mas aqui vamos seguir essa cronologia, 1529. A data que a gente pegou aí, né, na Fundação Joaquim Nabuco, aqui em Pernambuco, esse órgão ligado diretamente ao MEC, então uma fonte muito confiável, não, por volta de 1529, vai se casar com Brites de Albuquerque. Brites de Albuquerque, pessoal, da alta nobreza, e vai ser importante esse casamento, questão de prestígio, né, de posição social. Aí você tem Brites de Albuquerque, que veio ao mundo. Ah, nasceu em 1517. 1517. Então, se ela vai se casar em 1529, 12 aninhos, né? Então, quando ela chega a Pernambuco, por exemplo, em 1535, ela está ali, né, naquela virada de 17, né, para 18 anos, né? Aí você tem Brites de Albuquerque, o casamento, 1529. Qual seria aqui um outro evento para a gente lembrar?
Sim, nessa mesma data, pessoal, do casamento, nesse mesmo ano do casamento, mais uma vez, Duarte Coelho vai exercer atividade diplomática. E ele vai aí, né, se tornar, vai ser nomeado pelo rei Dom João III, aquele que vai estabelecer o regime de capitanias hereditárias, ele vai ser nomeado como embaixador extraordinário na França. Se casa aí na data do... No ano do casamento, também exercendo atividade de embaixador. Então, aí você tem esse cenário, as datas principais, que eu quero que você agora se organize. E vamos aí para uma outra sequência temporal, porque essa outra sequência temporal já vai envolver Pernambuco. E agora vamos trabalhar as principais datas, né? Antes vai ter a expedição ainda à Índia. Mas aí, em seguida, a gente já vai falar sobre o estabelecimento das capitanias hereditárias, ele recebendo, tendo essa concessão, né, a capitania de Pernambuco, e vamos aí traçar uma linha temporal, todo o governo dele, né, desde que ele foi aí, recebeu aí essa capitania 1534, passando aí pela sua chegada, e até 1554, com a sua morte. Então, uma ótima oportunidade para você revisar aí com calma esse conteúdo que está no edital, que ao mesmo tempo que você vai estudar, né, Duarte Coelho, a gente já relaciona com as capitanias hereditárias, a importância do açúcar para a economia local, a formação de Olinda, contatos iniciais, né, do europeu com o nativo local, ocupação, colonização. Então, não é uma história para enaltecer as figuras humanas, né, naquela visão positivista, naquela visão tradicional. Mas sim, é a realidade, é uma visão pragmática o que está no edital. A partir dele, você consegue analisar vários outros temas. Então, vamos aí para. Você já copiou? Deixa eu colocar aqui. Interessante que a proposta do Bom Dia é trabalhar com esses resumos, né? Quem gosta de copiar, eu mesmo gosto, só consigo estudar assim. Tudo que eu vou estudar, analisar, eu faço, né? Faço essa arrumação ou minha desarrumação, né? Eu entendo. Você vai acompanhando aí, entender também. Então, deixa eu colocar aqui uma outra sequência de datas, não com o objetivo de você memorizar, viu? Não vai ficar agora, eu vou decorar. Isso era para na quarta série, né? Para a gente fazer a prova de história, aí tem que memorizar tudo. Não, aqui vamos entender, e a ideia de trazer a linha temporal para você perceber a intensidade da história, da biografia de Duarte Coelho, e o passo a passo, ou um recorte geral, né, dos principais acontecimentos que marcaram a vida de Duarte Coelho. Tá? Toda a sua experiência, tudo aquilo que ele vivenciou aí, né? Nessas aventuras na Ásia. E ao falar sobre a Ásia, vamos aí continuar e falar sobre a expedição que ele vai liderar para a Índia. Esse é o ano, aí você coloca aqui, olha, seguindo. Agora vamos para o ano de 1531. 1531, pessoal, ele vai liderar, ele lidera expedição para a Índia, tá? Lidera expedição para a Índia, beleza? E 1532, deixa eu pegar aqui, 1532. 1532, ele vai comandar uma outra expedição, né? Ele vai comandar uma outra expedição. Perceba a experiência dele, né? Na Ásia. E agora, ele vai comandar uma expedição, vai ter como percurso o Oceano Atlântico. Então, ele tem muito know-how. Esse termo atual, né? Tem muita experiência aí nessas expedições. O ano de 1532 é quando o rei já vai direcionar, né,
essa forma de administrar essas terras, de colonizar, diante das ameaças estrangeiras, todo aquele levantamento feito por Martim Afonso de Souza, e o rei Dom João III, diante de tantos serviços prestados, veja que ele chega a ser embaixador na Tailândia, embaixador na França, e diante de tantos serviços prestados, o rei ainda vai solicitar outros serviços, e aqui já é um ponto importante, que faz com que ele seja credenciado em receber a capitania de Pernambuco, viu? Porque ele vai participar da fiscalização e combate aos franceses. Os franceses que estavam ameaçando aquela divisão, né? Estabelecida no Tratado de Tordesilhas, né? Então aí ele vai fiscalizar e combater os franceses que também buscavam, né? Os franceses estavam fundando aí feitorias, né? No litoral brasileiro. Em resumo, inegavelmente o homem tem experiência. Inegavelmente, o homem agora está feliz, né? Se casou aí com Brits, está em paz, está de boa aí no amor, na vida financeira, na vida militar. Então, Duarte Coelho, um homem bem-sucedido, né? Pelas suas viagens pela África, pela Ásia. Agora só falta conhecer o melhor país para se viver hoje, né? Que é o Brasil. Então, é quando ele vai ser escolhido para povoar, para administrar a capitania de Pernambuco. E a experiência que ele teve na África, pessoal, na Ásia, experiência de povoador e administrador também, viu? Porque ele prestando esses serviços, né, à coroa, como conquistas, né, de terras, novas rotas comerciais estabelecidas, sucessos bélicos, essa experiência, né, como embaixador na Tailândia e também junto à corte francesa. Essa aliança, a aproximação com a alta nobreza, ao se casar com Brits de Albuquerque, né? Uma aliança aí importante com a família da alta nobreza, e Brits, né? É da alta nobreza, ele se casou aí meados, né? De 1529. Então, durante esse casamento, é interessante lembrar, né? Com esse casamento com Brits, ele teve aí, né? O filho Duarte Coelho Albuquerque, que é o segundo, né? É, o segundo donatário, e Jorge Coelho Albuquerque, terceiro donatário de Pernambuco. Brito governa naquele momento pós-falecimento, né? Mas aí destacar os filhos de Duarte Coelho e Brito de Albuquerque. Duarte Coelho, né? O filho de Duarte Coelho com Brito, vai ser chamado de Duarte Coelho Albuquerque, mais velho, né? O primogênito. Aí o Jorge Coelho de Albuquerque, que será o terceiro donatário na linha sucessória. Então, aqui já vamos falar sobre chegada a Pernambuco. Só aí destacando que um ano antes ele vai receber a capitania, né? Vai ter a concessão aí para ele, né? O rei Dom João III, e destacar Dom João III, tá? Que vai desenvolver aquele projeto da colonização, e Duarte Coelho, por prestar tantos serviços à coroa, vai ser aí o primeiro, né, a partir desse estabelecimento do rei em 1534, a receber essa concessão régia. Então, Duarte recebe essa concessão régia. Ou seja, ele vai receber a capitania de Pernambuco. E a data, pessoal, é interessante, né? 10 de março de 1534. Porque um ano depois, praticamente um ano depois, né? Março de 1535, é quando ele vai chegar em Pernambuco, tá? Então, essa área que ele recebeu, mais ou menos, na verdade, né? 60 léguas,
60 léguas, tá? Destacando hoje, né, aquela visão geral, até se a gente fizer uma projeção, cada légua no Nordeste, né, aproximadamente 6.600 metros. Aí você multiplica aí, né, daria cada légua, fazendo aquela conversão, sistema de medidas, né, daria aproximadamente 6 quilômetros, né? Alguns autores colocam entre 2 a 7 quilômetros. Vamos colocar a média aí de 6 a 7 quilômetros por légua, né? Aí você tem, englobando o que é hoje Pernambuco, pegando Alagoas e a comarca São Francisco. Que no caso, pegando aí todo o percurso do Rio São Francisco. Isso daqui, olha, essa concessão é a Capitania de Pernambuco. Daí, quando a gente fala serviços prestados à coroa portuguesa, a cronologia, ela fala por si. Sim ou não? Então, ao analisar a cronologia, nossa, de fato, viu uma vida dedicada à coroa portuguesa. Uma vida dedicada à colonização. Veja, se liga aí na cronologia. Veio ao mundo, né? 1485, lá em Miragaia, Porto. Sendo filho de Gonçalo Coelho, que já tinha um histórico de prestar serviços à coroa. 1509, ele já vai ingressar na Marinha Portuguesa. Ficando 20 anos atuando na Ásia, destacando-se a ponto de se tornar embaixador. Ao regressar a Portugal, casa-se com Brites, mas aí vai prestar outro serviço à coroa portuguesa, sendo embaixador na corte francesa. E a chegada a Pernambuco remonta esse cenário, né, do estabelecimento das capitanias hereditárias, e ainda ele vai liderar, né, a expedição para a Índia. E quando, em 1534, Dom João III, aquele projeto de colonização, vai conceder aí, né, a Duarte Coelho uma área de 60 léguas, cada légua aí nessa projeção que eu fiz para vocês, né, na época, e trazendo para os dias atuais, cada légua equivalência aí a 6,6 quilômetros, tá? Essa média de 6 a 7 quilômetros, equivalendo, pegando aí, né, essa cobertura Pernambuco atual, Alagoas, que pertencia a Pernambuco, até 1817, quando Alagoas vai ter esse desmembramento, né, esse território, e a comarca de São Francisco. Colocando aqui um outro ponto, e esse ponto já é em relação à chegada a Pernambuco, né? Outra data, que é o 1535, que ele vai desembarcar em Pernambuco, tá? Então, aí você anota direitinho, e como essa data, e a partir dela, eu vou agora seguir até 1554, é um resumão, viu, pessoal? É um resumão para te ajudar. Você acha que é importante um resumão assim? Te ajuda? Então, galera, deixa esse like, inscreva-se no nosso canal. Estamos aí nessa missão com vocês, direto da cama, vindo aí para o estúdio, né? Para fazer esse resumo que eu acho importante. Vocês compreenderam que a cronologia vai permitir você ter essa visão de conjunto. Aí facilita na hora que você vai responder a questão, tá? E aqui eu estou explorando também a questão da memória fotográfica, né? Você vai lembrar ali daquele acontecimento. Ao falar agora sobre a experiência que ele tinha, você já sabe o porquê dessa experiência. Ah, o livro coloca, ele prestou bons serviços à coroa, mas agora você sabe quais foram os serviços, né? Todos os serviços, né, que ele prestou à coroa portuguesa. Então, deixa esse like, inscreva-se no nosso canal e vamos seguindo aqui em frente, né, nessa cronologia. Quem está conosco aí, né, bom dia a todos vocês que estão aqui, né, trabalhando ou estudando, né, Então, vamos lá, né. Abraço para a Daniele, né? Inclusive, a gente vai voltar, Dani. Acho que eu falei com você ontem, né? Vamos atualizar hoje, né? Colocar aí
umas 300 aulas em CFO para encerrar essas aulas e já partir para o carga máxima. Hoje vai ter um turbilhão de aulas carga máxima, CFO, praça, para os cursos do Pelotão de Frente e é essencial. Vou passar a manhã toda só enviando aulas, checando, porque eu gosto de checar aula a aula que eu recebo, né? Checar, envio. Tem também mais simulados, né? Vamos trabalhar isso, né? É, Pedro, quem dera dormir, né? Quem dera dormir. Queria dormir. Eu queria dormir. Desde que saiu edital, não consigo, né? Abraço aí para a Maísa, né? Abraço, Maísa, nossa parceira, colaboradora, né? Vamos aí. Salve, salve, Cody. Tem mais aqui, né? Bom dia aí. QAP, Amanda, Caruaru, né? Maravilha, viu? Caruaru domingo, né? Vamos lá, Caruaru domingo, galera. Tô gostando aí, viu? O pessoal tá chegando forte aí, Caruaru, Amanda. Vai ser um prazer estar aí em Caruaru, Agreste Central, com esses concurseiros que são animados, viu? Inclusive, Amanda, no concurso 2018, né? A primeira colocação estava no aulão em Caruaru, né? Então tem esse... é algo emblemático, viu? Algo emblemático. Vamos lá, né? Indóia não, Guilherme, indóia não. Eu posso dizer, desde 2001 eu estou nessa, né? Só estudando, porque para a gente dar uma boa aula tem que estudar. Essa pesquisa que eu fiz, eu passei 2 dias arrumando a biografia de Duarte Coelho para trazer para vocês. Então, é você equilibrar. Como eu falei, quem dera dormir, né? Eu cochilo aí 1 hora, 1 hora e meia, 2 horas, volta aqui à tona. Então, vamos lá. Esse ano, e é importante, deixa eu tirar aqui essa questão daqui, né? Eita, será que eu vou ter que apagar, pessoal? Deixa eu ver se eu tenho uma outra folha. Não queria apagar. Pronto, aqui. Eu vou usar agora e vamos focar a Capitania de Pernambuco. Já trouxe a biografia dele, o que ele fez lá, né? Essa aula ficará, com certeza, Vitor. Vitor, quem é assinante, vai ter ali um menu chamado Bom Dia, Concurseiro. Aí eu organizei tudo isso numa linha temporal também. Aí vocês vão acompanhar todas as lives, viu? Quem, tudo aqui que eu coloco aqui, eu levo depois e arrumo para a plataforma, né? Abraço aí, Sertão. Vamos sim, né? Vamos sim, viu, Leandro? Petrolina. Dia 20, seremos lá em Petrolina, 20 de janeiro, né? Se der antes, tudo bem. Bom dia aí para Miriam, bom dia para Ednilson. Vamos lá, meu povo. Valeu, Leandro, pelo apoio. Galera, deixa eu colocar aqui, eu organizei para vocês. Esse é o resumão que você... é sério, chega, eu me arrepio em dizer isso. Esse é o resumão que vai te dar questões. Porque se falar sobre a Capitania de Pernambuco, vai ter que citar Duarte Coelho. Falando sobre a economia açucareira, direto ou diretamente, vai ter que citar Duarte Coelho, né? O início. E se a banca trabalhar diretamente Duarte Coelho, aí... e você já tem tudo prontinho aqui, arrumadinho, organizado. Então, vamos lá. O ano é 1535. Como chegou a Pernambuco? Então, 1535. E aqui, de maneira mais precisa, já que é a cronologia, né? 9 de março. E veja que ele recebe a concessão 10 de março de 1534. Desembarca em Pernambuco 1535, 9 de março. E aqui destacar um detalhe, tá? O desembarque dele, o desembarque dele na feitoria de Cristóvão Jacques. Olha só que interessante. Aqui eu já estou fazendo uma outra conexão naquele período pré-colonial. Cristóvão Jacques fundou uma feitoria. Feitoria, o que é uma feitoria? A feitoria é um local de armazenamento. Para muitos historiadores, é o ponto de partida para se pensar lá na frente em uma capitania. É um ponto de partida de ocupação, de colonização daquela área. Então, aqui lembrar dessa figura, né, importante no processo de ocupação de Pernambuco. Cristóvão Jacques, né? Cristóvão Jacques, que vai fundar essa feitoria, e é nessa feitoria que Duarte Coelho vai desembarcar. Duarte Coelho chegou a Pernambuco
em 1535, trazendo a tropa toda, né? Ele se empolgou. Ele trouxe aí, né? Então, Duarte trouxe a sua esposa, claro, amor da sua vida. Então, Duarte mais Brits, a capitoa de Pernambuco, né? Então, Brits de Albuquerque, né? Pós-morte, Brits vai governar Pernambuco, porque os filhos estavam na Europa. Então, você tem, né, Brits de Albuquerque, junto e com Brits, né? Com Brits, o irmão dela, Jerônimo de Albuquerque. Então, trouxe aí, né, o irmão Jerônimo. O curioso na biografia de Jerônimo, na biografia de Duarte Coelho, que ele vai trazer um cunhado, né? Jerônimo de Albuquerque, e vai deixar o outro cunhado em Portugal com o objetivo de passar informações direto da corte. Então, foi uma visão tática, né? Então, trouxe Jerônimo de Albuquerque, que foi fundamental também nas negociações com os grupos locais, né? Uma vez que Jerônimo de Albuquerque vai encarar com muita seriedade essa missão colonizadora. Então, aqui, Jerônimo de Albuquerque. Tá? E o outro irmão é Manuel Albuquerque. Só que ele permanece na corte tratando os interesses do donatário. Então, foi tático, né? Foi tático aí do Duarte Coelho. Brits também trouxe os primos, né? Os primos de Brice e Albuquerque. A família gostou, viu? A família Albuquerque gosta de aventura. Então, destacando aí os primos, né? Felipe e Pedro. Professor, tantos detalhes. Pessoal, mais uma vez, dificilmente a banca vai abordar, aprofundar. Mas aí, como é a biografia de Duarte Coelho, vou trazer detalhes. Para você aí ter, quando falar em família, você sabe. Trouxe cunhado, trouxe a esposa, né, os primos. E aí, com Brits, né? Vai ter dois filhos, Duarte Coelho, Jorge Coelho. Deixa eu colocar aqui os filhos, né? E aí, esse casal, que muita gente shipou, né? Muita gente shipa esse casal, viu? Casal aqui histórico. Então, Duarte Coelho e Brits, com seus filhos, né? Duarte e Jorge. Duarte e Jorge, tá? Duarte Coelho de Albuquerque, que foi o primeiro, no caso, né? O segundo donatário, o primeiro donatário, o pai, Duarte Coelho Pereira, o filho, Duarte Coelho Albuquerque, Jorge Coelho Albuquerque, certo? É a chegada a Pernambuco, então, né? 1535, desembarque na feitoria de Cristóvão Jacques. Essa área ali, né? Essa área próxima, que hoje equivale a Igaraçu, né? Igaraçu, certo? Então, a comitiva formada aí também por funcionários, vão destacar que nesse desembarque a Pernambuco, chegada a Pernambuco, ele trouxe aí, né, funcionários, trouxe eclesiásticos, tá? O padre Pedro de Figueira, né, por exemplo, trouxe feitores, olha só que interessante, homens especializados na questão da produção açucareira, viu? Então, houve um planejamento para essa chegada a Pernambuco, uma chegada planejada. E não esquecer que Duarte Coelho estava seguindo os documentos, né, as cartas de doação, o repasse e os deveres, né? Que ele tinha que desenvolver esses deveres através do foral, tá? Então, aí os direitos e deveres do capitão, que ao trazer esses feitores que tinham uma experiência na Ilha da Madeira. Então, não é à toa que
terá já investimentos nessa produção açucareira, né? Essa produção açucareira nos anos iniciais da gestão de Duarte Coelho, né? Então, destacar que esses documentos, né, já tratei algumas vezes, estabelecimento aqui do regime das capitanias hereditárias, e entre os direitos, né, e deveres de Duarte Coelho, aí destacar a delimitação das terras, né, para exercer aí a propriedade pessoal, distribuir sesmarias, nomear autoridade para a capitania, fundar vilas, explorar riquezas, o direito, né, sobre aí, sobre o percentual, sobre a exploração, né, um percentual sobre a exploração do pau-brasil, se encontrasse, possivelmente aí, né, se encontrasse minério, também teria um percentual, então o direito aí a um percentual sobre o pau-brasil, e se encontrasse em Pernambuco minérios, também teria esse direito de explorar. No entanto, ao falar sobre Duarte Coelho, a gente precisa aí fazer aquela abordagem sobre a questão do investimento no setor açucareiro, ou na produção açucareira, tá? Além de destacar a resistência local. Essa resistência local, através dos CAETES. Tá? Através dos CAETES. Por isso que a ajuda Jerônimo de Albuquerque foi importante nesse processo de conquista. Foi muito importante aí a participação de Jerônimo nas negociações com os grupos locais. Então, deixa eu colocar aqui, olha, o irmão de Brites de Albuquerque, consequentemente, o cunhadinho aí, né, de Duarte Coelho. E as dificuldades iniciais nesse processo de ocupação. Só que os CAETES foram derrotados, né? Olha o que eu disse, uma das funções, um dos deveres, né, pegando aí direitos e deveres, em relação ao que estava no foral, ele tinha aí, né, o direito, tinha como fazer isso, né, de fundar vilas. Até porque a missão dele é colonizadora. Então, 1535, já que eu falei aqui, deixa eu dar um destaque. Se possível, pessoal, nesses resumos, utilizando aí na horizontal, né, porque eu sempre vou acrescentando novas informações. Então, aqui, Igaraçu. Concernente a Igaraçu, né, em 1535, um alvará lavrado, né, por Dom João III, ele vai tornar essa área, e aí vou destacar, né, 1535, a fundação da Vila Santos, no caso, né, é Santos, né, olha aí, Santos Cosme e Damião, tá? Destacar aí, 1535, fundação da Vila de Santos Cosme e Damião, Igaraçu, né, atual Igaraçu, que é considerado, então, esse feito, né, primeiro núcleo a ser povoado em Pernambuco, tá? Partindo de Igaraçu. Dois anos depois, a gente fala já, trazendo aquela cronologia, né, seguindo aquela cronologia, 1537, já que eu falei na fundação da vila em Igaraçu, é aqui entra Olinda. Olinda como vila, tá? Porque no mesmo ano de 1535, que a gente destaca, deixa eu colocar aqui, né? Colocar aqui, meu povo. Coloca aqui o povoado de Olinda. Tá? A chamada Marim dos Caetés. Isso em 1535. Olinda, situação para se fundar uma vila. Agora, Olinda se torna a cabeça da capitania no momento que vai ser elevada à categoria de vila. E isso ocorre 12 de março de 1537. Então, aqui destaquei as capitanias. Aqui, Olinda, como povoado, a Marinha dos Caetés. Isso no ano 1535, beleza?
Agora, no ano de 1537, isso em 12 de março de 1537, no famoso Foral de Olinda, aí Olinda é elevada à categoria de vila, tá? Olinda é elevada à categoria de vila, 1537, destacando que a igreja, né, de Santos, né, pegando aí Santo Cosme e Damião, vou usar aqui, né, deixa eu pegar aqui direitinho, a expressão Santo Cosme e Damião, né? Então aí você tem essa igreja fundada, que é considerada a mais antiga do país, tá? Considerada a mais antiga do país. Então aí pegando essa referência aos santos, né? Cosme e Damião, né? Irmãos gêmeos, né, pessoal? Então tá certo aí no plural, Santos Cosme e Damião, e a igreja fundada já aí nesse cenário de ocupação é considerada hoje a mais antiga do país. Olinda, 1535, né? Que vamos ter a colaboração, a gente fala pouco nele, de Vasco Fernandes, nesse período que Duarte Coelho chega a Olinda, né? Isso em 1535. 1537, Olinda se torna a vila e a cabeça da capitania. E ao falar sobre a gestão de Duarte Coelho, vamos ter que lembrar essa gestão 1534, né, quando ele recebe a capitania, a 1554, destacar a exploração econômica. Afinal, ele é colonizador. Então, aí essa exploração, vamos destacar o pau-brasil através do escambo, que em outro momento eu mostrei que há um desgaste, né? Essa tática de exigir, né, dos indígenas a mão de obra, ou, no caso, negociar com os indígenas, né, através da troca, tipo, os portugueses vão entregar produtos variados, em contrapartida, os indígenas vão extrair a madeira, levar até a feitoria, em seguida, embarque, né, para a Europa. Então, aí, lembrar que ele falou desse desgaste, né, desse escambo e as novas exigências dos indígenas, né, de produtos variados. Isso faz com que ele envie uma carta ao rei, né, mostrando esse cenário. Mas o pau-brasil, sim, importante produto comercial que serviu para construção naval, para artesanato, para produção de tinturas. O próprio Duarte Coelho também, que vai estimular também, né, outros produtos, a utilização local, né, de outros produtos como a mandioca, o estímulo também à pecuária e, claro, destaque para o açúcar e a fundação dos primeiros engenhos já no governo de Duarte Coelho. Tá? Destacando que essas dificuldades ele relatou em 5 cartas, né? Uma carta em 1542, uma outra em 1546, uma terceira, 1548, a quarta, 1549, e a quinta, 1550, mostrando esse desgaste, essas dificuldades, né? Mas não esquecer também um ponto do governo de a gestão dele, né? Vou colocar já aqui um resumão da gestão, 1534, 1554, destacar aqui, olha, a gestão dele, a política de alianças. Política de alianças. Um resumo sobre a gestão dele foi essa. Política de alianças. Negociações. E vocês perceberam que ele já tinha essa experiência, né? Como embaixador, então, um bom negociador, tá? Negociando aí, né, com os tabajaras, estabelecendo esses vínculos importantes e os engenhos, né, que foram criados durante o governo dele, né? Então, aí você tem o primeiro engenho, Nossa Senhora da Ajuda, o próprio Jerônimo de Albuquerque, que ajudou nessa resistência, mas também que vai, através do engenho, né, ou dos engenhos, estabelecer aí esse ponto de partida para a economia açucareira. Outro ponto que a data 1535 já tem esse acordo aí, viu? Porque a chegada dele aqui, olha, em Garaçu, essa área ocupada pelos tabajaras, então permite que haja essa aliança para combater os caetés, ou os caeté, né? Você tem aí
essa resistência local. Então, em linhas gerais, até a década de 40, né, na gestão de Duarte Coelho, os caetés atacavam, tá? atacavam os núcleos de povoamento, de acordo com o relato, né, do viajante Hans Staden, e também você tem incursões pelo litoral. O caso do Duarte Coelho vai realizar algumas incursões, né, pelo litoral de Pernambuco, chegando até o Rio São Francisco, viu? Já incursões, né, internas até o Rio São Francisco. Então, em linhas gerais, é um governo que é marcado pela política de alianças, investimento aí, né, no setor açucareiro, mas também estimulando a questão da utilização da mandioca, que vai servir e muito importante para o consumo local, para a pecuária, destacando a habilidade dele, mas, ao mesmo tempo, insatisfação dele com a coroa portuguesa. Ele vai ficar insatisfeito com a coroa portuguesa. Insatisfeito porque os indígenas não estão querendo mais continuar com aquela questão da prática, o escambo, né? O escambo que era utilizado a fim de utilizar a mão de obra indígena. Ele vai a Portugal manifestar essa insatisfação pessoalmente, só que aí o rei não chega a receber. É quando ele vai morrer, né? 7 de agosto de 1554, com a morte dele, e como os filhos também estavam em Portugal, quem assume a coroa portuguesa, ou quem assume a capitania de Pernambuco, é a sua esposa, Brites de Albuquerque, e sobre a biografia de Brites, detalhes sobre Brites, sobre os filhos, né, de como fica a capitania de Pernambuco após a morte de Duarte Coelho, a gente vê no próximo Bom Dia Concurseiro, né, que deveria durar 15 minutos, só que aí a gente se empolga, né? Pessoal, espero ter ajudado nesse... Mais uma frente, né? Mais uma frente para você estudar, revisar para o concurso da PM Pernambuco. Então, muito obrigado. Fica com Deus. Um excelente dia aí para vocês. Uma excelente semana, né? Semana 4, pós-edital. E que você tenha uma semana bem produtiva. E o pessoal de Caruaru, domingo que vem, viu? 10 questões inéditas eu vou levar sobre, com todo o edital, revisando do primeiro conteúdo até o último. Forte abraço e bom dia, concurseiro. Bom dia aí, bom dia a todos vocês. Valeu!